Hã? Isso não é da nossa espécie. Vamos. Continua, imbecil, continua. É, eles vão se assustar com a remada. Ele foi pra lá e vieram pra cá. Ô Pri, vai devagar pra tirar uma fotinho com você com eles. Nossa, perfeito, dá pra tirar print. Ai, ai. Dá pra você tirar um print do vídeo depois.